equipes que mais tem eliminação. E é um duelo de titãs, cara. Vamos nessa, meus amigos. É o terremoto pra cima da Apocalíptica. E olha o Jaga, olha o Bak. Eles vão trazendo a briga. O Bak vai pegando o terceiro. É só o JV agora, já era. Um atropelo. Nice. Vocês são um deboche. O fluxo é beijo, é tchau, é lobby. A Noise voltou. Agora eles estão querendo só que uma luz. Segue no jogo e uma ruge também, luz.